Maria, se machucou? O quadro é de picada de Loxo Celis, conhecida como aranha marrom. É a aranha brasileira que possui veneno mais ativo. As alterações mais comuns no local da picada são dor e queimação, vermelhidão, manchas roxas, inchaço, bolhas, coceira e induração. Dias após a picada, pode ocorrer necrose, dor de cabeça, mal-estar geral, náusea, dores pelo corpo e evoluir para casos mais graves. E caso a pessoa seja picada, é preciso buscar auxílio médico o mais rápido possível para receber o tratamento adequado. O que aconteceu? Uma dividida lá no jogo, lembra? Ah, disso eu sei. Tô falando da limpeza do teu quarto. Outro dia tinha uma aranha bem na minha perna, cara. Depois que o Luizinho foi picado por uma aranha marrom, não quero esses bichos se criando no meu quarto. Coitado, vi ele ontem. E aí, como que ele tá? Ele foi no médico, mas já tá bem melhor. Nem acredito que um bicho tão pequeno fez isso. Tem que cuidar com esses insetos. Inseto não. Aranhas são aracnídeos. Sabia que tem 8 espécies dessa aranha no Brasil? E a maioria dos acidentes acontece com 3 delas? No sul, tem mais acidentes com essas aranhas, principalmente no Paraná. E como você sabe tudo isso? Vi numa animação da TV do colégio. Vamos ver o vídeo. A aranha marrom só se cria em lugares onde ela tem acesso, abrigo, alimento e água, os chamados 4 As. Com algumas atitudes simples, é possível evitar a invasão dessas aranhas em nossas casas. Quer saber? Bom mesmo é descobrir!